O que é preciso para acabar com a novela da coleta de lixo de Aracaju? A semana começou com mais uma paralisação. Mostramos isso aqui. Foram 13 horas sem o serviço. Enquanto a empresa Torre e a prefeitura ficam nesse lenga-lenga aí de para e volta, é a população que fica sofrendo. E para completar o quadro nada bonito e nada cheiroso, a lisura do contrato, ou seja, a transparência dele, da prestação do serviço também, vem sendo questionada pela oposição na Câmara de Vereadores de Aracaju. A reportagem vem na sequência, Sara Medeiros coloca no ar. Em 7 meses, Aracaju já passou por 3 suspensões da coleta de lixo, a última no começo desta semana. Durou cerca de 13 horas, mas o suficiente para acumular lixo em vários pontos da capital. O material ainda está sendo recolhido. A Torre tinha uma trava bancária que deveria ser quitada pela Ensurb no dia 21 de fevereiro e, por conta de fluxo de caixa, a gente só quitou no dia 25. Mas nós comunicamos à empresa 25 pela manhã que haveria o pagamento no final da tarde. E assim foi realizado. E de forma um pouco precipitada, a empresa resolveu parar, né, por meio-dia, né, no final da segunda-feira até a terça-feira de manhã. E bem como existe realmente em 2 parcelas atrasadas do parcelamento, né, da dívida deixada pela gestão anterior, no valor total de 28 milhões, dos quais 8 milhões e 800 já foram quitados. Então, ao perceber o pagamento da trava, estava com atraso aí de 3 dias, os proprietários da empresa resolveram voltar na manhã de ontem e a programação segue a rotina diária, né, e recuperando esse período que ele ficou paralisado. Não é de hoje que a coleta de lixo é um gargalo para a administração municipal. Depois de um contrato emergencial que durou quase 1 ano, enfim foram assinados os contratos definitivos em fevereiro do ano passado, válidos por 5 anos. Mas isto não garante a estabilidade da prestação do serviço, já que a prefeitura ainda deve 20 milhões de reais à Torre, responsável pela coleta de lixo em Aracaju. Apesar de ter sido feito um acordo para pagamento da dívida, as parcelas de dezembro do ano passado e janeiro deste ano ainda estão em aberto. Nós já estamos fazendo um cronograma, apresentando a empresa, não só a empresa Torre. Nós temos parcelamentos com a empresa Cavo, com a empresa Este, com a empresa BTS, com a empresa Hidromax. Foi uma herança que foi deixada pela gestão anterior. E nós já fizemos um cronograma, né, de recuperação dessas parcelas atrasadas e a continuidade do parcelamento para que tudo volte à normalidade. Há mais de uma década a Torre atua na coleta de lixo da capital. Para vereadores de oposição na Câmara Municipal de Aracaju, este longo período em que a empresa permanece aqui levanta desconfiança quanto à regularidade das licitações. Essa empresa que tem uma relação simbiótica com o prefeito, onde se investiga inclusive possíveis caixa 2, saques na ordem de 4 milhões de reais na boca do caixa em dinheiro às vésperas da eleição de 2016, agora essa empresa vive essa relação de amor e ódio. Toda vez que existe um grande problema, a coleta de lixo é suspensa, já é a terceira suspensão em 2 anos nessa gestão, e quem sofre é a sociedade, que tem um serviço essencial até para a saúde pública suspenso, e a sua casa, as suas portas, acumulando lixo e doenças para todos os nossos familiares. Para o presidente da Empresa Municipal de Serviços Urbanos de Aracaju, as questões levantadas pelo vereador Elber Batalha não têm fundamento. O vereador Elber Batalha, ou ele faz de propósito, ou realmente ele é desinformado. Primeiro que ele disse ontem que existe um contrato emergencial em execução. Não é verdade. Nós fizemos a licitação em 2017, iniciando em maio, concluindo em fevereiro de 2018, assinamos os contratos definitivos. Segundo ponto, essa licitação gerou uma economia de mais de 10 milhões de reais em relação aos preços praticados na gestão anterior. Terceiro aspecto, essa licitação ela pode ser prorrogada até 5 anos. Quarto ponto, a Ensurb, como disse o vereador, não opera na clandestinidade. A Ensurb levou antecipadamente toda essa licitação para os órgãos de controle, tanto o Ministério Público como o Tribunal de Contas do Estado. E o vereador esquece que no contrato emergencial que foi realizado pela atual gestão,
Quem saiu vencedora foi a empresa Cavo, no lote 1, e desistiu dos demais lotes. Então, essa afirmativa que só a Torre ganha as licitações no município de Aracaju é mais um equívoco, é mais uma desinformação. Tá aí a atualização do caso para você. Mas só atualizar aqui também, viu, produção? Não sabia que Sara dormiu de um jeito, acordou de outro, não. Foi o Leonardo Barreto que trouxe a reportagem para a gente, ó. Mate o homem, mas não erre o nome. Já diz o ditado popular. Sara, um abraço para você. Leonardo também, parabéns aí pela reportagem. Ó,